Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Anderson Barbosa, sou apresentador e corretor aqui na Imobiliária Ibaiti. Pessoal, estou no município de Ribeirão Claro, nessa linda cidade, aqui no norte do estado do Paraná, uma cidade com baixo índice de violência, uma cidade muito bonita, conhecida também pelos seus pontos turísticos e pela sua bela represa. Hoje eu vou apresentar para vocês uma oportunidade de um sítio de 3 alqueires aqui na minha cidade. Pessoal, fica numa região muito privilegiada, por quê? Porque coisa de 8, 10 quilômetros de estrada de terra, você tanto vai para o município de Ribeirão, quanto o município de Carlópolis, quanto o município de Joaquim Távora. Então está numa região que está em plena valorização, porque aqui já tem alguns produtores de soja na região. É um sítio que se quiser arrendar para soja também dá para arrendar. É um sítio que é uma tela em branco para você construir sua casa. Tem vizinhanças que moram aqui, vão escolar, vêm até o local. Pega a torre de telefonia celular. Então, se você quer conhecer mais dessa oportunidade, fique aí e acompanhe mais esse conteúdo. Vamos lá, pessoal, vamos conhecendo aqui. Então, esse aqui é o acesso, tá? Então, o poste mais próximo é esse aqui, que tem o transformador. Então, daqui na propriedade dá uns 100 metros, mais ou menos. Tem a vizinhança, tá? Moram aqui. Então, vamos lá que eu vou com vocês até o sítio. Então, pessoal, esse aqui é o acesso, tá? Aqui, pessoal, olha, tem uma panorâmica muito bonita, tá vendo? Uma região de colinas, uma região alta. Então, mais ou menos, a energia está uns 100 metros, tá? Passa um rio lá, margeando a propriedade. Vizinho aqui muito bom, muito boa pessoa, fácil de lidar com ele. Eu vou apresentar para vocês essa oportunidade aqui no município de Ribeirão Claro. Aqui na região tem vários vilarejos, tá? Então tem Cruzeiro, tem o Joá, tá? Vilarejos que você vê aquelas comunidades pequenas. Tem campo de futebol, quiser jogar bola, participar dos times. Tem uma infinidade aí de lugar para passear. Porque aqui é uma área rural muito bonita. Dá para ver pelas pastagens, muito bem cuidado. O pessoal planta aqui em volta. Então aqui, pessoal, ó, chegando aqui já é o acesso na propriedade. Esse aqui é o seu Miguel, o dono. Tudo bem, seu Miguel? Então, vamos lá. Então aqui, pessoal, se quiser cascalhar, quiser deixar na grama, tá? Pode deixar. Então essa aqui, ó, é a cerca de divisa. Tá? Então ela segue aqui, ela entronca aqui em cima, tá? E ela desce. E ela desce aqui até lá embaixo. E lá embaixo tem um ribeirão que passa. Vamos entrando aqui na propriedade. Então ela segue, pessoal, aqui, ó, nesse chapadão aqui, até lá embaixo lá, ó, tá vendo? Então a divisa ela vai ali. O que que é ali, pessoal? Ali é um ribeirão. Vou mostrar pra vocês aqui no fundo da propriedade. Vão escolar, pessoal, a uns 200 metros tem a estrada municipal. Ela passa ali. E a uns 200 metros é onde passa a van escolar. Então aqui nós estamos indo pro fundo da...
aqui na frente da propriedade aqui. Vamos colocar assim para nós identificar melhor. Estamos indo na cabeceira da propriedade. Então a cerca de divisa ela é aqui, tá? Então tem essa mata aqui. Vou mostrar para vocês, ó. Vamos entrar aqui. Aqui, ó. Tá vendo esse palanque aqui? Isso aqui é a cerca de divisa, tá? Então tem essa mata aqui. Na região aqui tem empresas que tem o serviço de furar poço artesiano. Então se quiser furar um poço artesiano, você pode furar. Se quiser limpar, abrir a mina ali para bombear a mina d'água, também pode. Então, o senhor Miguel não teve essa preocupação, por conta que aqui é só para área para pastagem do gado dele. Então vamos descendo aqui. Aqui, pessoal, ó, brota uma água. Que é assim, lá em cima, no vizinho, tem um lago. Como vocês puderam perceber no começo do vídeo. Essa água, ela infiltra pela terra. E ela vem aqui, ó. Tá? Então por isso que essa parte aqui é bem molhada. Ó. Ela infiltra do lago lá do vizinho, ó. Tá vendo? Então tem alguns eucaliptos. Tá? Quiser tirar, pode tirar. Então aqui tem um pastinho, tá vendo? Tá com um rabo de burro. Quem não conhece é essa planta aqui. Esse capim mais alto. Então vamos lá que eu vou mostrar para vocês mais a pastagem. Mais aqui da propriedade. Então ela segue divisa, essa parte da mata, pessoal, é da propriedade, tá? Então aqui onde que tem a mata ali, onde tem a mina de água, não dá para nós mostrar para vocês por vídeo, porque assim, o gado infelizmente passa por cima, então ela tá bem suja, né? E tem que limpar para poder usar novamente, né? Se quiser furar poço artesiano também pode furar. Os vizinhos aqui em volta tem poço artesiano. Aqui já tem uma declividade um pouquinho mais acentuada. Ó, vou mostrar com a mão para vocês. Ó, ela sobe aqui, ó, tá vendo? Aí ali em cima ali ela já é mais plana e cai para lá. Então para gado a propriedade é maravilhosa. Por quê? Água, sombra, pastagem boa. Então aqui, pessoal, ele conseguiu manter aí na média de 10 a 11 arroba, 17 cabeças. Tá? Pode ver, ó. Esse aqui, pessoal, para quem não conhece, é o famoso rabo de burro. Essa vegetação aqui, ó. Então a propriedade é uma tela em branco, se quiser fazer uma casa aqui para vir morar. É uma região muito tranquila, com baixo índice de violência. E tem uns vilarejos aqui. Então às vezes tem na região, tem muito evento de rodeio, com grandes shows. Tem evento de cavalgada, tem umas pistas de laço. Também estamos na região, tem CTG, que tem alguns eventos. CTG é o Centro de Tradições Gaúchas. Então, todo final de semana tem alguma coisinha pela região. O pessoal aqui normalmente costuma jogar futebol de domingo. Ó.
Então essa parte que eu estou andando aqui para vocês verem a densidade da mata. Tá vendo? Ó. Tá vendo? E ali, pessoal, não sei se dá para ver no vídeo, ela continua uma caída e lá ela tem uma parte mais profunda. Agora eu vou margeando com vocês aqui. Pra gente passar pro outro lado. Aqui tem um outro pasto lá atrás. Falar um pouquinho do solo, pessoal. É um solo bom, tá? É um massapé. Não é tão arenoso. Deixa eu ver se eu consigo pegar uma amostra aqui para vocês. Uma das vantagens, não tem pedras grandes. As pedras que tem aqui são aquelas pedras soltas que no gradeado você tira, você mesmo tira. E é um solo rico, que você não precisa ficar corrigindo com calcário, né? Então você vem aqui, vai plantar, vai gradear, vai plantar soja. Mas antes de vir colocar o trator, tem que andar primeiro, tirar as pedras soltas que tem, como toda a propriedade de pasto. Lá em cima, a cerca de divisa é uma cerca de arame liso. Ela desce mais de 600 metros de comprimento. Vou colocar em torno de 500 metros, mais ou menos. Aí a cerca é de arame farpado. Então vamos passar por aqui, ó, pra gente acessar o outro lado. Aqui tem mais a parte de capim. A cerca, pessoal, ela precisa de uma atenção, tá? Porque olha os palanques, ó. Tá vendo? Os palanques não estão muito firmes, ó. Tá vendo? Ó. O farpado está meio solto. Porém, os palanques você não precisa comprar, porque tem bastante pé de eucalipto aqui na propriedade. Então aqui no fundo tem um visual muito bonito, uma panorâmica dos vizinhos aqui, que são fazendeiros. Tem muita soja na região em volta, tá? Então, se você comprar aqui, com certeza o pessoal vai vir aqui tentar arrendar essa parte de 3 alqueires. O seu Miguel quer vender aqui porque já está com uma certa idade e ele tem uma outra propriedade. Então ele vai dispor de vender esse imóvel. Então lá no fundo lá, ó, a divisa ela é aqui, ó. Tá vendo? E entronca aqui e vem para cima. Ondulação da parte do fundo. Ó, ela tem uma parte aqui que ela desce, lá desce outra parte. E aqui, pessoal, ela é uma declividade não tão acentuada até o fundo ali, ó. Ó, tá vendo? Então ela desce aqui, desce aqui. E aqui desce afunilando. Então forma um canal aqui assim.
cerca aqui para baixo já tem uns palanques mais rústicos, tá vendo? Ó, também tem que prender a cerca aqui, ó, tá vendo? E aqui, mais ou menos, para mostrar para vocês, o solo, tá? O vizinho que é a mesma coisa, desse aqui, ó, tá vendo? É um solo massapé, solo bom, tem boa densidade de argila. Questão da água aqui, pessoal, se quiser encanar do rio, colocar uma bomba na água, alguma coisa, pode pôr. Que nem o vizinho aqui, ó. Tá vendo? Ó. Isso aqui é a mangueira d'água. Que ele faz bombeamento do rio. Então, pra água, aqui você tem a opção da mina, bombeamento do rio, pra poço artesiano. Ligação de energia. Vai um poste no transformador no trajeto, tá? Porque o poste está uns 110 metros da propriedade, 100, 110 metros da propriedade. Então aqui, ó, ela desce, continua. Vou mostrar para vocês se não dá para nós descer lá, porque tá bem fechada a mata aqui. Aí daqui lá, pessoal, uns 25 metros mais ou menos, tá? Tem essa cerca aqui, mais simples, ó, de arame farpado, que é pro gado não invadir aqui a área da mata. O senhor Miguel vai mostrar o rio ali pra nós. Água boa, né? Uhum. Eu vou falar bem a verdade pra você. Se eu fosse mais novo e fosse um cara bem colocado, nunca na vida eu vivi isso aqui, sabe por quê? Ali a natureza criou um negócio, ele deve dar uns 50 metros, é tipo banca assim. O cara que tem dinheiro pra fazer um churrasco. Vai, né? Você acha bonito essa parte aqui, senhor? Os caras que vêm aqui, rapaz, só isso aqui vale o sítio. Só esse aqui? Não, eu vou falar melhor pra você. Aí você tira uma pra cima e tira uma pra baixo. E o senhor... Eu tô com 50 anos pra baixo. Se tivesse um pouquinho mais de dinheiro, fica perto de mim. Ó, gente, então tem um rio. Olha, um rio muito bom. Todo lajeado, tá vendo? Olha, deve dar isso, quase 12 metros de largura aqui, ó. Olha o volume dessa água. Que coisa maravilhosa. Então, o senhor Miguel optou por deixar essa natureza. Olha aqui. Riqueza aqui embaixo.
Seu Miguel. Aí em cima, né? A cerca lá embaixo, né? Mas o rio aqui é a propriedade do senhor? Pra cá é meu, pra lá do nosso coração. Então o rio faz a divisa? É a divisa. Então se o senhor fosse mais novo, o senhor não vendia? Se eu tivesse 50 anos pra baixo, nunca na vida. Meu filho ia ficar pra ele pro resto da vida, porque isso aqui é a cereja do bolo, é a maior riqueza da propriedade. Porque nunca seca, água de primeira e um bom volume de água. O senhor não vendia? De jeito nenhum, rapaz, para que vender? Aqui tem traíra, tem bagre, cascudo, lambari, o cara quer dar uma pescadinha, olha que lugar para fazer um churrasco aí. Né? Então, isso é uma bênção de Deus na natureza. E é um. Vale. Sei lá quanto vale, mas é uma riqueza. Tá aí, pessoal, o relato aí do proprietário do sítio, e realmente. Eu vou. Uhum. Olha, pessoal. Olha isso aqui. Olha que riqueza que tem esse sítio, pessoal. Volume de água que passa por aqui. Um lugar inexplicável. Eu moro em Ribeirão Claro há bastante tempo já. E eu nunca vi um rio com esse volume de água. Tudo lá, João. Dá para as crianças brincar, para a família vir brincar. Olha. Muito bonito. E é laje, pessoal. Não é areia, sabe? Limpinha. A água é. É uma riqueza. E essa natureza que tem aqui em volta, né, seu Miguel? Ela é muito bonita, né? Ela protege aqui dos dois lados, né? Dos dois lados está protegido a natureza. Parabéns para o senhor pela preocupação com a natureza, viu? É. Isso é muito importante hoje em dia, ainda mais no... Hoje nós estamos no meio do agronegócio aqui na região, né? Para quem gosta do que é bom, tá na mão. Tá aí, pessoal, toda a simpatia do seu Miguel. Porque água é vida, né? Uma quantidade de água dessa aqui nunca secou até hoje, nunca. Então é um valor que a pessoa agradece, porque é bem suprido de água, tem água à vontade. Né? Se o cara quiser plantar uma goiaba, fazer uma leiteria, problema de água, tranquilo. Goiaba vai bem aqui na cidade? Nossa senhora, goiaba aqui é o forte da região de Carlópolis, é o forte. E, cara, por exemplo, tem a cooperativa, né? Tem a cooperativa, os caras. Aqui, do lado de cima ali da estrada, ali, já tem um japonês que mexe, entrega na cooperativa. Então a pessoa pode comprar a propriedade aqui e plantar goiaba? Não, se quiser comprar, plantar, é só ajeitar e plantar e entregar. Só o contrato na cooperativa, né? Entendi. Então tem mais fonte de renda. Tem muitos que estão plantando pitaia também, né? A pitaia também. Pitaia também, então. Então a fruticultura aqui é forte, então, seu Miguel. A fruticultura. Plantação de fruta, abacate. O japonês ali em cima planta. Tem goiaba e abacate. Ele tem bastante abacate. E daí os outros mexem com pitaia. Tem uns que mais lá pro lado da represa mexem com pitaia. E tem um vizinho meu lá que vendeu a propriedade lá e comprou aqui em Carlópolis para mexer com pitaia. Já pitaia tá tendência aqui na região? Eu acho que tá, porque ele vendeu lá para vir para cá e já plantou, né? 10 mil pés. Só que o dele já tá mais perto da represa, né? Tá mais perto da represa. Realmente é uma riqueza aqui, pessoal. Então hoje Carlópolis, que é a cidade vizinha, ela e também está próxima aqui da propriedade, que nem eu falei para vocês que ela está num eixo, né? Então ela é muito forte na fruticultura, então exporta goiaba, então tem os agrônomos que podem vir até a propriedade para te auxiliar. O que eu acho interessante aqui, ó, que eu achei muito interessante, pessoal, mostrar para vocês, olha aqui, ó, isso aqui, ó, é uma parede de pedra natural feita pelo leito do rio.
pode falar. Então, seu Miguel, então o senhor está vendendo aqui por qual motivo? É, por causa que a idade já está um pouco avançada e trabalhei muito toda a vida fui da roça. E eu tenho que estudar uma menina, então, e tem duas propriedades, eu ficando com uma já está bom demais. E tem que dar estudo para a filha. Então, é estudar agronomia. Mas se eu tivesse uns 50 anos e fosse mais bom um pouco, tivesse mais recurso, nunca na vida eu pensava em vender uma propriedade dessa pela riqueza de água, perto da cidade, bem, muito boa de estrada, bem localizada, e um lugar bom, de primeira. Então é coisa que o cara que comprar, ele vai sentir prazer, porque é uma propriedade bem localizada, pega a cidade, estrada, tudo estrada boa e terra muito boa, né? Terra muito boa. Então é documentado tudo certinho. Então é. Tem que. Se o cara quiser plantar. Planta goiaba, essas coisas, ou mexer com pasto, ele pode mexer. E se quiser arrendar para plantar soja também, os caras estão querendo. O senhor, quando comprou aqui, o senhor pensava fazer a casa do senhor aonde? Lá em cima, perto da mangueira. Lá em cima, lá onde nós entramos. Lá que é o canal. E aqui eu tinha a intenção de fazer um rancho perto do rio. Mas daí, isso já 11 anos atrás, né? Que eu pensava assim, mas agora já eu machuquei, estou bem mais velho, então já não dá mais. E agora tem que estudar a menina, então eu decidi a vender. Mas se eu fosse bem mais novo, nunca na vida pensava em vender. Nunca. Porque coisa boa tem de estimar e dar valor, né? Porque tem muito futuro na vida. Isso aqui é pro cara tirar o estresse, ficar à vontade, descansar, andar por aí, vai pra beira do rio, pega um peixinho, faz um churrasco na beira do rio. A riqueza que tem aqui. Então, que outra atividade o senhor vê aqui, seu Miguel, de potencial assim? Eu é porque a idade já está um pouco avançada, estou cansado, sabe? Mas eu trabalhei mais de 20 anos nesse ramo, comprando e classificando e mandando para São Paulo, próprios de abelha. E aqui é rico a matéria-prima para as abelhas trabalhar. Deve ter uns 50, 80 alqueires, entre pedaços de 5, 10, 12 alqueires, é os pedaços, mas dá essa média. Fora a mata nativa, é produção de mel e própolis. É uma renda que vem meio com pouca manutenção para o proprietário e dá um bom dinheiro. E aqui na propriedade do senhor, quanto que a pessoa consegue trabalhar com mel? Aqui dá para apanhar na faixa de... dá para de 150 a 200 caixas aqui dentro da propriedade. Vai dar uma produção aí de... Vamos falar uma colheita só. É duas, mas eu vou falar uma só. 200 lá de mel, a faixa de 250 a 50 mil, mais o próprio. E o próprio bom hoje está valendo um dinheiro bem bom. Viu? Esse tempo atrás, o colega meu, que era comprador nosso, estava pagando próprio verde. Agora deu uma caída, mas estava em torno de 500, 550, 600. Hoje está um pouco menor. Mas é uma renda que vem com pouca mão de obra e pouco gasto, porque as abelhas que trabalham para o proprietário fazer o mel e o própolis. Inclusive a matéria-prima está aqui, ó. Vou pegar um pedaço. Quem entende sabe o que eu estou falando. Isso aqui é a matéria-prima que as abelhas fazem o melhor próprio, o próprio mais caro. Esse aqui, ó, o alecrimzinho, de ponta, essa região aqui é ponta de dedo próprio, porque eu tinha freguês que eu comprava aqui na região aqui, então é o próprio que na época ia para São Paulo ia para o Japão e para a China, e o cara que gosta sabe com o que eu estou falando, eu trabalhei 25 anos nesse ramo, então eu posso falar porque eu sei. E o uso próprio da abelha, que é o melhor antibiótico natural que existe na face da terra. Compro 3, 4 vidros por mês que eu uso. É, durante a época que eu trabalhei, até hoje, nunca mais peguei gripe. Só pego
Alergia, alergia é normal, mas gripe, gripe mesmo, e eu já tô bem de idade, e não pego. É isso aqui, ó. Pra quem sabe o que eu tô falando, é isso aqui. A região que tem bastante. E então, muito eucalipto e mata nativa. E na propriedade do senhor tem uma aptidão tão boa para também caçar de abelha? Não, porque a abelha ela não tem limite, ela não tem divisa para ela, ela coleta na faixa de 5 km. Mas isso os especialistas falam, mas só que ela vai bem mais longe. Porque há 30 anos atrás eu comprei, meu primo comprou um cano de caixa lá em Doutor Ulisses, e nós pegamos o enxame, e daí as nossas abelhas estavam uns 8 quilômetros dos canavial da usina. E teve um ano que ela coletou só mel de cana, então quer dizer que não é os 5 quilômetros, ela vai mais longe. Se faltar matéria-prima, ela não tem preguiça de trabalhar. E a abelha, no tempo do verão, ela começa 4h30, 20 para as 5, ela já começa a trabalhar. Enquanto tá de dia que tá claro, ela tá trabalhando. Não pode ter alergia para mordida de abelha, né? Porque se usar preparo certinho, e a pessoa que gosta é mais uma fonte de renda, né? Então, é... Muito, muito parabéns pelo conhecimento que o senhor tem na abelha, viu, seu Miguel? Ih, rapaz, eu entendi, a abelha tem que fazer farinha, tudo, rapaz. É? Eu uso o próprio de abelha até hoje, cara. Por exemplo, nós estamos andando aqui, eu dou um tropicão em casa. Dou uma solar no dedo aqui, ó. Eu pego depois que tomo uma banho à tarde, você pinga um pingo só de própolis ali. Ele é cicatrizante e desinflamatório. Cicatrizante e desinflamatório. Então, pessoal, oportunidade aqui no município de Ribeirão Claro, nessa propriedade de solo de qualidade, boa, de água, com um ribeirão muito bom. Essa mancha aqui é uma mancha. Uma mancha massapé avermelhada. Pra fazer um pomar aqui, rapaz do céu. Um prato cheio. Uma verdadeira aula aqui com o senhor Miguel. E se eu fosse mais novo, rapaz? Se eu fosse mais novo. Aqui. Buraco do tatu. Se eu fosse mais novo, eu queria ter prazer de montar um pomar bem montado num lugar desse. Olha aqui que terra. É terra para ninguém apanhar defeito. É pequena a mancha aqui, vai dar uns 4, 5 mil metros aqui, que tem toda a terra é manchada, mas não tem pedra, não tem nada. Pão de dedo. Coisa de primeira. Rapaz, isso aqui, rapaz, só desse pedaço de terra aqui, o cara que sai trabalhando, só esse pedaço. Só esses 5 mil metros aqui que tem aqui já. E o pessoal daqui costuma a comprar, por exemplo, se quiser fazer uma horta orgânica aqui, tem cliente? É, daí tem que abastecer os mercados, né? Os mercados. Então os mercados mesmo compram? É, compra, porque o colega meu lá de Guapirama entrega aqui nos mercados em Carlop, entrega em Joaquim Tava, né? Uhum. Então quer dizer que... Tudo isso é alecrim? Não, é terra, terra. E esse é o alecrimzinho da abelha. Matéria-prima dela. O cara falou pra mim que vendeu, disse que aqui tem uma nascente de água aqui, ó. Nessa terra roxa aqui, ó. Vem cá só pra você ver aqui, tem terra roxa aqui. Foi bom você falar, tô falando que tem. Tem um cedro ali embaixo, tem essa buchura aqui. Vou mostrar pra você uma peroba aqui. Depois nós já saímos por lá. Aqui não tá saindo. Aí, essa beirinha aqui eu tenho que encostar lá, eu posso roubar. Eu posso limpar tudo. Se der uma chupada ali, a gente vai fazer aqui. E a pai da capoeira abre lá, não tem nada a ver. Mostrar uma saiozeira boa ali embaixo, eu esqueci de mostrar. Quero saber que quem conhece terra sabe que é bom.
É, aqui já é uma ondulação mais agressiva pro rio, né? Daqui para baixo aqui não pode mexer, mas dali para cima pode mexer. É, beira que o carro foi largando, e dali para cima pode tirar. É, tem uns 50 cedros desse tipo aqui, e ali embaixo tem um dessa grossura, assim. É uns 80 de topo. Não, pera, vai pra cá. Faz um encontro. Opa. Não, foi nada nosso. Fica tranquilo. Essa aqui é a peroba? É, uma peça nova, mas boa de altura e tudo. Por isso que eu falo pra você que lá em cima, na terra roxa, lá, ó, quando chove bastante, furar um poço lá em cima, e lá vai dar água boa. Olha a qualidade da terra. Sim, solo aqui, solo, natureza. Olha, a cerca que fala que é divisa, mas não é divisa. Agora vai medida e vai apanhar retinha aquela ali, mas tudo para lá e para cá, então ela vai ficar retinha. Aí, esse aqui é um segundo riozinho. É um segundo riozinho, tem mina para as beiras aí, ó. Tem mina para as beiras lá em cima no vizinho. É, essas longas estiagens daqui para baixo, até ligar no outro, nunca secou. Daí de uma altura para cima, se ficar muito tempo aí, daí um ano, dois anos com pouquinha chuva, daí ele corta, mas daqui para baixo não. E deságua no outro riozinho, né? Vou mostrar para vocês aqui, pessoal. Aqui, ó. Então, um riozinho. Uhum. Riozinho aqui vai longe, ó. Não tem essa área aqui de mata também. Tem bastante cigarro aqui, né? Hoje, né? É época, né? Olha, você vê aquele golucai lá, rapaz. É a pluma retinha, olha aqui, viu? Né? Então aqui você tem peroba, tem gorocaia, cedro. Cedro, taioveira. Taioveira. O senhor sabe quantas mais ou menos tem, assim, de cada espécie? A gorocaia tem um punhado. Tem bastante. Agora cedro entre 20 e 25 centímetros, eu acho que deve dar uns 40 por aí, 30, 40. Agora grosso, menos uns 80 centímetros, só tem um. Grosso. Sim. Vamos voltando aqui, pessoal. Dá pra ver que o senhor tem orgulho da terra aqui, né? É, isso aqui, rapaz. É, aqui, ó, a hora que limpar aqui, você cercar um pedaço ali e plantar mamão, rapaz. A hora que limpar ali, pode tirar uma beira ali pro cara plantar, se ele quiser. Aqui, ó, a mesma farda que desceu de lá, ela vem encostar no rio. Olha isso aqui, meu cara. Eu também encontro muito mais fala, rapaz, se é o cara plantar uns pés de laranja comum, ou laranja mesmo, muda comprada. Quando eu comprei aqui, tinha, eu andei plantando aqui, rapaz, imagina na época de uma longa estiagem, e daí ele precisa de bastante umidade, e eu nem sei se quanto sobrou, mas morreu bastante o palmito. O senhor tinha palmito aqui também? É, mas só que daí ele foi de uma altura, andou morrendo lá em casa. Eu tenho lá onde eu moro, eu levei aqui de canope, rapaz.
mudinha que o cara me deu. Eu acho que o ano que vem já corta a caixa. Olha, é a canelinha. Canelinha da caixa chorosinha, uma vez de leite. Só que não pode roubar, né? Não. Tá vendo? Poxa, eu aqui. Pessoal, tô acompanhando o seu Miguel aqui. A energia do seu Miguel não acaba. Parece uma criança, energia de um menino. Ai, ó. Eu tenho dia que eu caminho 12, 13, 15, 10 quilômetros. Eu levanto 4,5, 20 para 5 eu saio caminhando. Aqui daqui pra cima aqui nunca tudo, viu? O mato é daqui pra baixo, ó. Então aqui se a pessoa quiser limpar não, pra não. Fazer mamão. Não, não, aqui agora eu limpei mais da metade do ano passado. Agora esse ano, se eu não vender daqui uns 60, 90 dias, daqui pra cima aqui dá uns 7, 8, 10 metros, 12 metros, vai ser tudo limpado. Aqui tô falando com o sol. Não tem nada a ver, cara. A reserva? Não, não. Não. As duas boas foram ali atrás. É, embaixo eu esqueci, cara. Agora eu tô lembrando aqui. Como é que é, seu Miguel? Daqui pra cima? É, daqui pra cima. Tem lugar que dá 5 metros, 7, 8. É que depois descuido, foi deixando, deixando. O mato que não pode mexer é daqui para baixo, onde estão os pau aqui, ó. As árvores aqui, a reserva. Tem lugar que dá 15 metros, tem lugar que dá 12, 18, 20. Esse não pode mexer de jeito nenhum. Olha a caixa de ponta ali, que é certo aí, ó. E é boa, hein? Olha lá. Dá pra gente ver daqui. Tá vendo a tela lá, é? Vamos sair aqui, se você quer ver mais o mato. Não. Você quer sair? Estamos acompanhando o senhor. Então vamos ter a vida aí. Aqui pra cima aqui não tem nada a ver. Aqui o ano passado eu ia cortar a máquina aqui. O cara lá em São Paulo, né? Meu, figueira. Isso aqui é figueira. Quem sabe o que é terra boa? Isso aqui, ó. Figueira. Tem uma outra madeira aí que eu não sei o nome, só sai em terra de primeira. Tem um pé ali embaixo. Aí daqui pra cima aqui, ó. Aqui até na beira do passo dá uns 7, 8 metros. Daqui pra cima pode limpar tudo. Daqui pra baixo não. Daqui pra baixo é reserva florestal. Então aqui a reserva do senhor é mais na. No, que é beira de leite de rio só. É, beira de rio. O resto tudo aberto. É tudo aberto. É, aqui, lá embaixo lá, tem lugar que dá 25 metros de largura. E aqui dá na faixa de 12, 15, 18, 20 metros nesse riozinho mais pequenininho aqui. E aqui pela. Onde nós estamos andando aqui, pessoal, tudo tem uma trilha. É, o gado anda por aqui. É, pro gado ter uma sombra assim é bom, é importante. Ele fica menos estressado. É, tem um tempo de taiorreira, tem um tempo de taiorreira, é uma das melhores madeiras para cerca, é esse aqui, ó. Mas hoje eu acho que não pode cortar mais. Mas só para o cara ver que é terra de primeira, terra de ponta. Tem lugar que dá 6 metros, 7 metros, 8 metros. Aí, o ano passado, eu com a minha esposa vinha cedo, nós limpiamos até aqui, daqui para baixo, daquela travessinha ali para baixo, lá já está pronto. Aqui falta tirar essa beirinha aqui, 5 metros, 6 metros, 7 metros.
E aqui pra cima tem encostado na divisa do vizinho aqui. Vai dar 5 sulami, vai dar 7 mil metros, 6 mil metros. Esse aqui, se eu não vender esse ano aqui, eu limpo tudo, aí fica completo. Esse aí é qual, seu Miguel? Hã? Esse aí é qual? Esse é esse. Cortou, não brota mais. E qual que é essa aí? Essa é a matéria-prima que pra quem mexe com abelha, não deixa cortar aqui de novo. Pra quem mexe com abelha. Ele planta. Quando eu comprava a própria na região de Baiti, Ventania, Capuchino, lá tinha cliente nosso que plantava. É esse aqui. Plantava. Pode ser você anda no rio uma pedra. O senhor estava contando para mim que o senhor desencabava a foice aqui e não tinha uma pedra para bater? É, ali eu estava. Aí, ó, ali você apareceu um para bater ela ou para, né? Fazer qualquer coisa, uma chave. A gente fica tempo andando para lá e para cá, para achar uma pedra para acertar de novo, para trabalhar. Aí você viu ali, ficou com a beirinha, né? Eu acho que nem dá, porque ali vai dar. De 4 mil metros. Uns 5 mil metros só para limpar? Para limpar aqui. E esse pode limpar. Agora o outro não, daí o outro daí é reserva. Meio alqueiro é reserva. Esse já é mato mesmo, não pode mexer. Tem uns pés de calipto ali em cima. Ali. É, eu tava falando pro pessoal que a cerca se reformar. Uma boa parte dela. Mas tem eucalipto na propriedade que pode usar. Tem o gurucai também, o gurucai até que pode tirar. Não tem problema. Eu tinha um ali, o gadinho. Se quiser perceber que tá gordo o gadinho. Então, pessoal, olha aí que oportunidade aqui no município de Ribeirão Claro. Terminar de gente diferente, terminar aqui com o seu Miguel. Seu Miguel, o senhor quer deixar algum recado para quem está vendo esse vídeo, esse material? Para quem está interessado em comprar? O recado que eu dou é o seguinte: quem tem interesse em comprar terra, quem compra terra não erra. E é um dos melhores investimentos que tem. Porque se você precisa comprar um carro ou uma caminhonete, o governo dá incentivo, tem desconto na nota. Quer fazer um financiamento, a propriedade é avalista teu. Não precisa se incomodar ninguém. Ladrão não rouba. Está bem investido. E a distração, porque isso aqui é uma terapia para o cérebro. Dá serviço, sim. Não vou falar que não dá, não. É, quem nunca mexeu com propriedade, às vezes pode pensar que não dá serviço, mas dá bastante. Eu, durante o tempo que eu sou dono dessa propriedade, pequena propriedade, ela deu para mim uma valorização de 1,5%. É um bom negócio, porque é seguro. Então eu andei arrendando umas vezes também, deu uns dinheirinhos. Então quer dizer que esse rendimento aí é sagrado, porque é a valorização do dinheiro que você investiu. Vai fazer 11 anos, dia 18, que eu comprei ela. Ela está dando para mim 1,5% certinho. E se eu não vender ela daqui 90, 100 dias, a intenção é segurar mais um pouco ou subir o preço. O meu pensamento é esse. Porque bem localizada, perto de Carlope, bastante estrada boa, boa de água. Então, para quem investe,
O dia que o cara resolver vender, tá bem localizado, rico de estrada. Para todo lado, o cara quer sair, tem estrada, né? Então um investimento é bem melhor que a poupança, porque ela dá bem mais do que a poupança. E se quiser arrendar para sorte, também tem gente que pega. Porque já mexeram comigo. Tá certo, pessoal. Então, fizendo algumas informações importantes aqui do local. Tem telefone celular, tá? Tem torre de telefonia celular. A energia está a uns 100 metros da propriedade. Água, teria que furar um poço artesiano aqui, mas tem ribeirão, tem mina d'água. Tem que limpar as minas, porque se vocês viram aqui, né, que infelizmente a idade chegou pro seu Miguel, apesar de parecer um menino andando. Mas, pessoal, tá aí o conteúdo. Espero que vocês tenham gostado mais desse material. Eu vou ficando por aqui. Meu nome é Anderson Barbosa e esse conteúdo é diretamente para Imobiliário Baiti. Tchau! Obrigado!